Essa foi a primeira viola que o senhor fez? É. Aquela boa demais. Fez isso. A viola de coxo, tão delicada e única, carrega em suas cordas as histórias de mestres que dedicaram suas vidas à preservação de nossa cultura. Entre eles, Paulino Salomé foi mais do que um artesão, foi um guardião de memórias e tradições. Mesmo em seus últimos dias, ele segurava com orgulho a viola que construiu há mais de 50 anos, um símbolo de sua paixão e legado. Nós trabalhamos com a pesquisa dos artesãos da viola de coxo, onde descobrimos que em Várzea Grande nós temos um número grande de artesãos. E esses artesãos, através da pesquisa, a gente descobriu que alguns não queriam mais fazer a viola de coxo por motivo de não ter como vender as violas, não tinha como. Aí nós decidimos por uma loja colaborativa, onde essa loja compra as violas dos artesãos, eles deixam as violas para ser vendidas e a gente dá visibilidade a esses artesãos. Porque nós sabemos da importância do trabalho desses artesãos para manter a cultura, a dança do siriri, o toque do cururu. E sem esses artesãos, essa cultura vai desaparecer com o tempo. Então, através do nosso trabalho de pesquisa, nós vimos quanto é importante e a gente está colaborando com esses artesãos e trazendo a visibilidade para eles. Aqui vamos virar. É ela mesmo. Aí, ó. Essa é ela que eu cortei e brotou. Virou esse aí, ó. Essa emenda aí. Você pode cortar com motosserra, com o óleo queimado, mas aí você destopa toda a cara dela com o facão, tirando aquela parte do óleo queimado que ficou, entendeu? Fazendo isso também, ela brota. Essa chimboveira aqui no taquaral aqui, ela revirou, né? Aí um amigo meu me procurou, disse que tinha uma madeira aqui revirada aqui na região aqui do taquaral, aqui no sítio da dona Ninã. Aí depois ele conversou com ela, pediu para que a gente pudesse utilizar essa madeira, né? Para estar fazendo algumas violas, entendeu? Aí eu falei para ela, não, nós vamos lá e vamos utilizar a madeira, reaproveitar ela, né? E aqui vai ser a marcação dela, né? O cerne aqui, 12 centímetros de altura. Quero a sua licença, eu aqui posso chegar, eu aqui posso chegar, eu não quero mostrar. Eu tenho medo de invejoso, eu tenho medo de invejoso, de mente prazer que a gente tem. Senhor, não me repara, não quer me reparar, não me quer me reparar, eu não quero mais ter amor. Eu tenho medo dos invejosos, tenho medo dos invejosos, de mente preta que a gente tem.
Lá atrás tá o Morro de São Jerônimo, aonde eu nasci e criei na minha comunidade, né? E aqui está o menino aqui, um jovem, né? Já com o enxó, escavando a viola de coxo. E aqui tem várias peças. Tem essa viola de coxo aberta, tem aquela lá fechada, já com tampão, enxó, formão, viola fechada, facão, ganzá, um tronco de madeira e aqui já está sendo entalhada. Meu pai que me ensinou a tocar a viola. E gosto de uma festa de samba, um cururu. Oh! Eu estando lá, sapateando lá, tocando a viola lá e cantando. Para mim o mundo pode acabar, morro com o gosto. Eu quero que o mundo acabe em açúcar para me morrer doce. Antigamente, lá no sítio, a turma fazia toada para namorada, arrumar namorada, para lá, para cá, para lá. Esse dia acabou esse tempo. Se não tiver aí, se tiver a isca boa, você não arruma nada. Mas você não sabe cantar? Cada um faz de um jeito, né? Tem uns que vai tocar viola, o senhor pode ficar na beira de um cururu, por exemplo, e assuntar os batidos de viola e o som da resposta que a viola dá, né? Tem um que ponteia a viola, faz só isso aqui, ó. Então não tem resposta. Hoje a viola eu sei fazer. Sei fazer, pregar tampa, encordoar, tudinho. Uma tapa fina igual essa aqui, qualquer pancadinha que dá nela racha. E se ela não for bem fininha, ela não solta doada boa. É por isso que ele deixa bem fininha, igual essa aqui. Você quebra facinho. Aí, quem quer ter uma viola bem limpinha, tem que, semanalmente, tem que passar uma lixinha nela para tirar a sujeira. Pois é, a toada do meu avô, Defonso Maciel, lembrei até o sobrenome dele agora. Ele cantou essa toada, eu era criança, ele cantou essa toada e fala. Eu quero fazer minha despedida. Mas hora da madrugada vai chamar meu bem pra mim, que o navio está no porto, tá quase mais hora de embarcar. Pois esse meu avô morreu com 104 anos cantando cururu. Você vê como que é coisa, né? Pô, como que a gente vai deixar uma tradição dessa, né? Eu mesmo, eu acho que também eu vou... Essa hora que eu não estou aguentando mais andar, e aí eu parar. Eu, juntamente com a professora Carmen, também uma das fundadoras da Anfemat, fizemos um mapeamento dos artesãos e dos cururueiros e cururueiras de Várzea Grande. E deparamos com esse mapeamento com grande quantidade desses mestres e mestras da cultura popular localizada aqui em Várzea Grande. E constatamos também que Várzea Grande é o lugar que possui mais artesão de viola de coxo. E nessa andança a gente entendeu, nessa pesquisa, que o quanto que é importante o fazer cultural desses artesãos para manter viva a nossa tradição, nossa cultura do siriri e do cururu. Porque nós entendemos que se não tiver a viola de coxo, não tem o cururu, não tem o siriri. E por isso nós consideramos extremamente importante o mapeamento, o documentário, para mostrar para as gerações futuras que Várzea Grande é potente, é uma potência na cultura
e que precisa ser visualizado, visto pelos alunos, pelos fazedores, pelos professores e por quem queira interessar pela cultura do nosso município. Eu morava no sítio, tinha vontade de ter uma viola e não tinha dinheiro para comprar. Aí, um dia eu falei, eu vou fazer uma viola. Apanhei uma foice, tirei do cabo, e foi, torei o pau, e notinha assim, um galho, e fiz uma viola. Essa violinha que eu tenho aí tem mais de 50 anos. Agora aquela boa demais. Naquele tempo que não tinha instrumento, não podia entrar no cururu porque cada um coxeu, né? Eu fiz um monte de viola. Agora não faço mais porque aí os dedos tá tudo duro. A gente tem que movimentar ele. Quanto mais toca, mais boa ele fica. Precisa muita paciência, porque senão depois que já está quase pronto aí fura ele, aí muitos não importa de ter a viola remendada, mas outros já não gostam. Para vender não compra porque está remendado. Mas tudo ele é uma coisa só. Tanto faz ser remendado como não é. Tocando ele é boa. Eu aprendi com o meu mestre Feliciano. Então a gente vai saudar a santidade, a gente tem que tirar o chapéu da cabeça. Isso eu aprendi com meu pai. Deus que sabe altar sagrado, onde está Nossa Senhora, Mato Grosso, aonde eu nasci e criei. Deus que sabe altar sagrado, onde está Nossa Senhora, Mato Grosso, aonde eu nasci e criei. Na cultura popular tem uma viola de coxo reconhecida pelo IFAM, Patrimônio Nacional. Meu primeiro contato com a viola de coxo foi na casa do meu pai, o mestre Feliciano. Foi o meu mestre de tirar reza cantada, né, que é capelão, e no modo de fazer viola de coxo. Então, com 12 anos, eu já alinhei a primeira viola de coxo, né? Para mim isso foi o primeiro contato com a viola de coxo. Assim, a pegar para tocar e já fazer a viola. O momento marcante que foi quando eu fui contemplado, né, no modo de fazer a viola de coxo pelo IFAM, né, o prêmio Rodrigo Melo de Andrade. O modo de fazer viola de coxo venceu esse prêmio. Tipo assim, abriu o campo tanto para mim quanto como outros artesãos de Mato Grosso. O trabalho que a Anfemat desenvolve aqui em Várzea Grande e também em alguns municípios vizinhos é importantíssimo para a salvaguarda do modo de fazer viola de coxo em Mato Grosso, né? Um bem que foi reconhecido pelo IFAM em 2005, né? E a partir desse momento, várias ações de fomento, divulgação e apoio aos cururueiros, artesãos de viola de coxo, siririero, tem sido realizada, né? E a Anfemat tem esse lugar muito potente de mobilizar cururueiros, mulheres cururueiras, siririeiras, nesse projeto da salvaguarda para manter a continuidade do bem, né? Então a Anfemat é uma entidade sem fins lucrativos, né? E que tem esse papel importantíssimo nessa parceria com o IFAM para fomentar e divulgar esse bem cultural que incide aqui no Mato Grosso e no Mato Grosso do Sul, né? Portanto é um bem regional que envolve 2 estados,
e que é fundamental para esse trabalho de fazer com que o bem seja preservado para o acesso de futuras gerações. Olha, eu amanheci o dia, estou pronto para prosa com qualquer um. Não tenho ira, não tenho birra, não tem nada disso aí. Amanheci o dia, amanheci vivo, estou pronto para brincar com qualquer um. Essa molecada de agora, procura um artesão para te ensinar você. Que isso aqui não é para qualquer um, é para quem tem um pouco de inteligência, quem tem o dom natural, quem tem a coordenação motora. Quero ver vocês sorrindo e alegre e fazendo uma viola de coxo e cantando o seu cururu. Viva! A chimboveira ela tem 3 nomes, né? Assim, cada região, por exemplo, o pessoal conhece ela por um nome. Aqui em Mato Grosso é chimboveira, a chimbuva, é o tamburi, né? E tem umas pessoas que falam árvore orelha de gamela por causa do sentido da semente dela, né? Que ela dá tipo igual uma orelha. Aí tem umas pessoas que falam orelha de gamela, né? Essa chamam assim também, né? A chimboveira. Falar igual o finado meu sogro falava, a viola está dentro do meu coração. Porque assim, é uma paixão que a gente não sabe explicar, entendeu? Quando você acostuma a fazer aquilo, a ir nas festas de santo, a tocar a viola, a qualquer momento, às vezes, do dia você está parado, você pega a viola ali, você toca um pouquinho, você afina ela, você experimenta para ver se está boa ou se está faltando alguma coisa. Quando eu comecei a tocar viola de coxa, eu tinha 18 anos, 17 para 18 anos, entendeu? Então eu estou até hoje nessa lida, né? Quem já tem de afinar mais ela ainda para bambear mais, aí, a hora que ela tiver bambeado mesmo, já mexendo, fina, aí você já vê que ela tá boa, já tá pronta. Meu tio tinha uma viola no sítio, eu pegava a viola dele escondido e ia tocando, né? Aí eu via ele afinar a viola, e ia uma corda aqui, outra ali, outra aí. Aí ele saía, eu pegava a viola dele e ia erguendo a corda para temperar. Aí eu aprendi a tocar a viola. Eu aprendi na viola do meu tio, mas escondido dele, que ele não deixava. Aí depois que eu já sabia tocar viola, não sabia fazer, mas tocar eu sabia. Você me fez tirania, agora eu vou te deixar. Vai levar os carinhos lá pra quem não te conhece, lá pra quem não te conhece. Tá entendendo? A gente fazia viola, tinha muito porque chegava, oferecia qualquer coisa pela viola, né? A gente dava, mas fazia mesmo só pra gente tocar e atender os amigos. Olha, eu para abrir uma viola desse, eu fiz um formão de grosa, afiei ele na pedra até ficar no jeito, que foi a primeira viola que eu fiz. Vocês têm que escolher a lua, sempre na minguante, que você tirar essa madeira. Ele não dá uma viola com uma zoada muito grande, mas é uma viola que você tem ele para sempre, né? E você pode vender para qualquer um, ninguém vai reclamar, porque fala, eu comprei a viola e ele deu defeito, né? Apodreceu, não sei o que arrumou, né? O que foi feito com ele. Se você cortar uma madeira dessa aqui na nova, às vezes você corre o risco de você perder tudo ela, porque depois ele cria bichinho assim, ele fura, fica tudo furado, você cai, que ele assim está tudo puto por dentro. Agora tem a lua cheia. A lua cheia ela não é uma lua muito boa para proteger a madeira, né? Mas que ele dá uma viola muito, com som muito alto dá. Aí eu com 10 anos eu já era cururueiro. Quando ajudava com a gente veio cantar. Meu pai gostava de cantar comigo. Tinha festa que eu ia, mas tinha vergonha, né? Mas não. Mas foi não foi perder a vergonha aí.
Eu comecei esse novo. O motosserra usa óleo queimado. Hoje eu não uso mais óleo queimado. Eu uso um óleo de madeira que daí ela brota. Então tem uma ciência danada para fazer ela brotar. Você doutorar ela, fazer viola de coxo e dentro de 4 anos, e 5 anos mais ou menos, ela já está tudo alta. Agora você imagina, uma árvore num toco sendo alimentado por uma super mãe, que é o toco, para um filhote só. Foi ligeiro até e cresceu e está lá. O mestre meu, que era o Paulino Lobo, aqui, ele é porque está vivo. Ele é o grande mestre, só que ele quase não fala mais, não tem mais voz, tá lá. De vez em quando eu vou lá, uma mulher faz uns bolos, eu levo para ele. Ele é o meu mestre, ele foi o meu mestre e continua sendo o meu mestre. Paulino Salomé de Almeida, inclusive é parente longe. Essa aqui foi um curso que eu fiz para mim mesmo pintar. Então, tema do Pantanal e algumas coisas eu mesmo pinto, quando tem tempo, né? Aqui é as violas menor para cururu. Até pro Papa eu mandei uma viola, essa que é a boa, que eu tenho foto. Veio o chefão aqui do Mato Grosso e ele disse que ficou pensando assim, o que eu vou levar pro Papa? Aí disse que veio na cabeça dele, Deus é poderoso, né? Uma viola de coxo. O meu pai, ele tinha a traia de fazer a viola, né? Aqui atrás, quando ele saía assim, às vezes ele ia para qualquer lugar, né? Aí eu pegava atrás dele aqui escondido, ia no mato, cortava a madeira lá, né? E assim eu fui treinando. Aí cortava a raiz, tirava a tampa, né? A hora que eu sabia que ele estava perto de chegar, né? Aí eu ia e guardava atrás, né? Quando ele saía de novo, eu fazia a mesma coisa. E assim eu fui indo, né? Hoje eu faço... tem muito tempo, esse tempo eu tinha o quê? Tinha meus 12 anos, 13 anos máximo que tinha, né? Desde aquela época até hoje eu faço, né? Aquele tempo era só no facão e no machado, né? A lixa, para lixar a viola, sabe o que era? Era folha de lixeira. Com esse aí que nós lixava, né? Trabalhava com o facão, né? Aí para lixar ele era com folha de lixeira, não existia lixa, né? Não existia furadeira, né? Formão o papai fazia de faca. Quebrava aquelas facas e botava ele no fogo, aí ele batia ele até ele morgar assim, ficar feito canoa, né? E com esse cavucava, né? Aí para fazer por dentro era de faca mesmo, tinha aquela faca que ia ficar estreitando, chamava alegre. Aí ele dobrava ele assim, molava, aí com esse a gente acertava ele por dentro, né? A cola era de sombaré, não existia cola. Tem o sombaré do corgo, cabeça de alho, e tem o sombaré do morro, ele cria grandão assim, né? E tem de que sai na madeira. Mas o bom é o cabeça de alho, que dá no barranco do corgo, né? Dava, hoje eu acho que não tem mais, né? E o sombaré do morro, falar sombaré do morro, né? Ele é grandão assim. Aí esse dia ele pegava, rapava ele, aí ponhava ali na vazia, ponhava um pouquinho de água, pegava um pincelzinho, batia até ele dar liga assim e colava. E a viola eu fazia assim nas horas vagas, quando tinha tempo, tinha madeira, né? Fazia. Restaurava a viola usada que estragava, pegava para arrumar, né? Cuiabá, cidade verde, linda morena que a natureza criou. Eu não posso reclamar porque Vargem Grande também tem. A nossa linda morena representa o Mato Grosso e o centro-oeste do Brasil. Já começar a falar do Paulino.
Uma pessoa que dá dó de seguir. Mas ele não pode fazer nada. Né? E ele me ensinou a fazer a viola de coxo. A gente é grato a ele. O dia da gente chega o dia. Hoje ou amanhã posso ajudar um ou outro amanhã, mas já não sabe o dia da manhã. Fazia 3 horas por semana. Ele fazia assim, da cadeira, da perna. Eu fiquei sem poder fazer a viola. Mas eu quase 1000 anos. Eu aprendi no olho assim. Eu queria a viola e não podia comprar. Aí eu botei um galho de chimbu e fiz essa violinha daqui. Eu faço primeiro a bunda da viola. Essa aqui. Eu lavo ele, deixo. E agora eu não faço mais viola, mas ele desce. Só desce, de 9, 10 da altura. Eu não encher muito o braço. Eu fui dar aula lá na associação. Fizemos em 12. Terminou 4. Aí doído eu fui lá no Matacavalo, fez um cururueiro. Mas esse ano mesmo já me substituiu. Aí eu acidentei, arrebentei a coluna. Aí não podia ir, chamaram ele. Ele não parou de fazer nada até hoje. Eu aprendi a cantar e fez amizade também. Eles são Mato Grosso, tudo para acabar. O dinheiro tá tão bom, de tanto moça pedir, pra comprar vestido fino pra casar o tererê. Pra comprar vestido fino pra casar o tererê. Aê, seu André! Seu Genésio, morador de Várzea Grande, artesão do modo de fazer viola de coxo e ganzá. Bom, a viola de coxo, ela é entalhada no facão e escavada no enxó e formangoio. Ai, para me cantar meu verso. Ai, quando encontro amigo bom, melhor colégio é o mundo. Presta sentido no tempo e a sorte que o mundo dá. Aqui em cima dessa terra não tem rico nem pobre, não tem bonito e nem feio, tudo que Deus faz é bom. Chegou na hora da morte, a terra cria, a terra come, tudo fique nada leve. Ai, para mim
me cantar meu verso. Ai, nessa boa ocasião, melhor colégio é o mundo. Presta sentido no tempo e a voz que o mundo dá. Aqui em cima dessa terra não tem rico nem pobre, não tem bonito e nem feio, tudo que Deus faz é bom. Chegou na hora da morte, a terra cria a terra come, tudo fica e nada leva. Viva o céu e viva a terra, viva o que Deus criou. Viva o céu e viva a terra, viva o que Deus criou. Ai, companheiro lá da frente, ai, a linha pra lá rodou. Melhor colégio é o mundo, presta sentido no tempo e a voz que o mundo dá. Aqui em cima dessa terra não tem rico nem pobre, não tem bonito e nem feio, tudo que Deus faz é bom. Chegou na hora da morte, a terra cria a terra come, tudo fica e nada leva. Ai, ai.